Mecânico consertando a moto. Consertou já? Como a gente vai saber se dá pra patinar lá em Saturno? Preciso pensar. Você é mecânico? Você é mecânico? A gente vai fazer um Johnny, Saturno. você sabe consertar? Investigar. Sabe? Já tá bom? E como a gente vai fazer o mini Saturno? Ah, você não quer falar nada? Precisamos da minha super... Cadê? Conserta aí, eu quero ver.